Bom, essa manhã de sexta-feira, muito bacana, né? Agradecemos muito a deputada estadual Maria Clara aqui presente. Mais uma vez, aquele compromisso com o patrocínio, entregando aí esse patrulhamento, a viatura para o patrulhamento escolar. Ela comprometida com essa questão. Isso nos orgulha muito, porque nós temos toda a condição de poder oferecer mais segurança. A parceria da prefeitura é permanente. Nós temos aí vários convênios de atuação, fazemos esse trabalho e eu tenho certeza que a Polícia Militar tem desempenhado a contento esse trabalho aqui. Parabenizo o Sócrates, em nome dele, parabenizo todos os funcionários, né, os nossos policiais militares aqui do 46º. Agora, pode ter certeza que a prefeitura está sempre parceira aí do 46º Batalhão.